conhece o Yogurt Bliss? Ele é gostoso, natural e agora o Yogurt Bliss pode te dar vários prêmios. São iPhones, Smart TV, computadores e muito mais. Basta enviar uma tampinha para a Caixa Postal 2030, Rio de Janeiro e responder: qual Yogurt pode te dar mais de 1000 prêmios? E você já vai estar concorrendo a tudo isso. Não é mole? Então não esqueça, compre logo seu Yogurt Bliss, porque eu já enviei as minhas tampinhas.